Vocês já viram uma menina chorar pra pedir colo? Chega a dar os bracinhos assim pra cima e fala: mamãe? Mamãe? Quem é vivo sempre aparece estar de volta. E tô aqui agora cedo. São 7h50. Tô arrumando a marmita das minhas crianças. Tô o Paulo Henrique. Pera, senta aqui. Tô arrumando a marmita do Paulo Henrique e do Miguel. Aí, hoje pro Miguel, misto quente. Coloquei dois bolinhos ali. Uma laranjinha. Tô sempre tentando colocar uma frutinha pra ele também, que ele ama fruta. Enfim, eu tô sempre colocando. Aí agora eu vou fazer a marmita do Paulo. A marmita dele mesmo já tá pronta de comer. Ele vai comer, que é essa daqui. Ontem nós fomos comer na minha sogra, né, de noite. E aí ela já preparou a marmita dele lá. Eu vou agora arrumar o pão dele, que eu fiz aqui um misto quente pra ele também, pra ele tomar café da manhã. Time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart and I won't dare to say, do you feel the same way? Ó, aqui tá a marmita do Paulo. Normalmente ele não come tudo isso, não. Mas aí o que ele não comer, ele traz de volta e aí usa amanhã. Aí tá aqui. O que foi, minha princesinha da minha vida? E ali tá a do Miguel. A minha filha tá pedindo colo. Tem uma menina que tá muito querendo colo. Tá querendo muito colo. Você quer comer também? Colocar você sentada pra você comer. O problema é que eu não gosto de colocar ela pra comer antes de levar o Miguel pra escola. Mas vou deixar ela comer. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. Cause I don't wanna waste my time. Aí, gente, agora são... Deixa eu ver quantas horas. 8h02, e aí eu já vou acordar o Miguel. E eu já arrumo ele aqui no quarto e já saio daqui com ele arrumado. Enquanto a Mariana come. Mozão! Oi, mozão! Oi, filho, o que foi? Bateu o pé? Papai! Papai, tá aqui? Papai! Vem! Acorda, toma banho. Gente, são 8h25. As crianças estão ali comendo. A Mariana já tá comendo uma laranja. O Miguel tá comendo o pãozinho dele. Tava aqui no quarto dele, deles dando uma organizada, mas não vai ter jeito não, gente. Vai ter que ficar bagunça mesmo. Muita coisa pra fazer aqui em casa, que eu não vou fazer agora, gente. Não vou fazer. Vou fechar o olho, vou ignorar todas essas coisas que tem pra fazer aqui, porque eu tenho coisa mais importante pra fazer. Vou tentar priorizar essas coisas. Daí, enquanto eles estão ali comendo, eu já vou vestir roupa pra levar o Miguel pra escola. Pra já levar ele pra escola, são 8h25, né? Então, 8h30 eu tenho que levar. Então,
prazo dele acabar de comer. E enfim, gente. Gente, peguei um pouquinho de chuva, olha. Minha franja, a situação virou. Tá igualzinho a franja da Mariana. É, são 8h54. E aí, agora eu já vou colocar ela pra tirar a sonequinha dela. Minha menina. Everything's okay. Eu acho que eu nem falei com vocês aqui sobre isso ainda. Mas eu acredito, gente, que a Mariana tenha parado de chupar o dedo. A gente foi vendo que foi diminuindo a frequência. E tem 2 dias que eu não vejo mais ela colocar o dedo na boca. Antes ela colocava, a hora que ela via a mamadeira, ela colocava, né? E a gente ia com a mamadeira, ela colocava, pegava a mamadeira, tirava o dedo da boca e ficava com a mamadeira pra mamar. E agora ela não coloca mais nem durante o dia, nem nada, gente. Parou de chupar dedo. Pode ser que volte, pode ser que eu não tenha realmente visto mais. Porém, tá aí. Acho que parou. Eu vou só tirar essa blusa agora, gente. Eu sou muito calorenta. Tira essa blusa, coloca essa franja minha pra trás. Porque eu vou sentar ali pra trabalhar agora. E aí eu tenho que pegar filme. Porque 11 horas eu tenho que parar pra fazer almoço. É pra ela dormir mais ou menos até esse horário mesmo de 11 horas, né? São 9, mas tudo vai depender de como vai ser. Eu queria que ela acordasse, o almoço já estivesse pronto. E aí tudo vai depender de como que vai ser aqui o andar da carruagem até 10h30. Quero muito ver se eu consigo me adiantar bastante até 10h30 pra poder parar 10h30 e fazer o almoço. Agora que eu tô lembrando que meio-dia eu tenho que buscar o Miguel na escola. E eu tenho que fazer almoço que dá pra janta e que dá pra marmitas de amanhã. Minha e do Paulo. É minha pra ele almoçar aqui amanhã e do Paulo pra ele levar pra trabalhar. Então eu tenho que fazer atenção em quanto a isso. A quantidade de comida que eu vou fazer. Bom, já tô sentada aqui. Eu não vou nem ficar de muita lereia, né? Porque eu preciso, gente, render. Agora cedo, tem que ser muito produtivo o meu dia. Feita no sofá. Vem Mariana também pra você assistir. A gente tá acabando nesse momento de nascer um filho nosso aqui. É, as crianças agora vão ter um canal pra eles. E... ó. Olha lá, Miguel. E quem é? Mamãe abre pra você. Por que você tá chorando? Por quê? Fala pra mim. O que você quer? O que você quer? Mamãe. Você quer assistir mais? Mas acabou. A gente só gravou um vídeo. A gente vai brincar mais e vai gravar mais, tá bom? Gente, tô chegando aqui na casa onde eu vou começar a trabalhar. Eu vou fazer toda quarta-feira só pra cobrir umas férias da nossa. Só pra cobrir as férias da nossa colega e da nossa amiga. E aí eu vou trabalhar lá só o dia de quarta-feira. São 3 horas da quarta-feira. E só esse mês de julho mesmo que é pra cobrir umas férias. Eu tô aqui com o GPS no celular. Tá chuviscando, gente, tá um saco. E aí, tô quase chegando lá pra poder ver. Eu vou só, mais pra ver onde que é mesmo. E pra ela me explicar direitinho o que eu vou ter que fazer, essas coisas. E o Paulo já tá vindo também pra me buscar.
tipo, esfriou, viu, gente? Nossa senhora. Resolvemos o que tinha pra resolver. Agora chegando em casa já. E não mostrei pra vocês, gente, porque era a coisa mais burocrática mesmo, assim. E aí, chegando em casa, tô vendo meus bebês. Meus bebês. Vamos cheirar que eles estão. O Miguel nem chorou hoje. Vocês acreditam, gente? A hora que... Nem pra ir pra escola, nem na hora que eu saí. Quem chegou? Quem chegou? Quem chegou? Oi? Vem cá, dá um beijo. Ô, gatão. Você tá fazendo bagunça com o biscoito, Miguel? Calma, um cheiro. Gente, o que eu ia falar? Aconteceu tanta coisa aqui já, mas assim, nada demais também não, sabe? Vocês não perderam nada não. Mas eu pedi pra Júlia dar uma organizada aqui em casa, porque ela gosta de passar a unha dela, né? Ela tá doida pra fazer a unha dela, eu falei assim, não, dá uma organizada aqui em casa e eu vou fazer sua unha. Aí eu tenho que ver que dia que eu vou poder fazer agora, mas aí ela deu uma organizada aqui em casa, cheguei e tava... tudo organizado, só fui finalizando algumas coisas, né, que eu faço do meu jeito. E aí, agora... O que que eu ia falar? E aí, gente, o Paulo Henrique saiu pra ir lá no meu cunhado finalizar o serviço que tinha lá pra finalizar. E levou o Miguel com ele. Aí ficou só eu e a Mariana aqui enquanto eu fazia janta. Eu, a Mariana e a Júlia. E aí eu fiz uma marmitinha pra Júlia, mais o Jonathan. E aí a Júlia foi embora, que eles vão trabalhar agora. E a gente vai jantar. As crianças estão ali, o Paulo já chegou com o Miguel. E, enfim, vamos jantar agora. Mas graças a Deus que a Júlia... O que tá acontecendo? Dá as vasilhas pra sua irmã, Miguel. Ela tava brincando quietinha. E você vem e pegou as vasilhas que ela tava brincando, Miguel. Uai, dá as vasilhas pra ela. Obrigada, meu filho. Enfim. Enfim, mais uma vez, vim aqui para finalizar com vocês o vídeo, espero que vocês tenham gostado, tá bom? De acompanhar um pouquinho com a gente. Eu quero saber de vocês, se vocês querem que eu compartilhe com vocês meu primeiro dia de trabalho, né? Eu vou trabalhar numa casa, vou fazer uma faxina numa casa, às quartas-feiras, né, desse mês de junho. Então, eu quero que vocês me deixem aqui se vocês querem que eu compartilhe. Vocês querem ver tudo. Para de pegar fogo, né? Deixa eu ver o dentinho. Cadê o dentinho? Cadê o dentinho? E aí, gente, vou compartilhar tudo com vocês, se vocês quiserem. E é isso. Até o próximo vídeo. Um grande beijo e tchau.